Aproveite o máximo que você puder da vida, na intensidade que você puder. Aproveite os momentos, os encontros, os desencontros, as pessoas, os locais. Aproveite tudo, tudo. Porque vai chegar uma hora da vida em que a gente vai ter mais passado do que futuro. E quando esse momento chegar, seria muito bom que você olhasse para trás e pensasse: eu soube viver. Eu vivi muito bem.